Muito bem, alô fanáticos PBR, sejam bem-vindos a mais um programa nessa semana. Adriano Moraes, boa noite, tudo bem? Boa noite, Rafael. Boa noite a você, fanático PBR, não só no Brasil, mas no mundo inteiro, nos acompanhando através do Facebook e também do YouTube da PBR Brasil. Sempre. Sabe o que eu lembrei? Mr. Anyhow. Peraí, eu vou dar. Mas. Ô, Adriano, a gente sempre tem que lembrar aqui para você que ainda não é inscrito no nosso canal. Se você ainda não é inscrito no canal da PBR no YouTube, corre lá, faz sua inscrição, clica no sininho para ativar as notificações. A gente quer bastante inscrito, porque tem promessa do Adriano. Não, na verdade, é promessa dele, mas. Quem vai cumprir você? Quando a gente tiver 100 mil inscritos, isso. Nós vamos ter uma entrevista exclusiva com Jay. Bimone. É isso aí. Vamos fazer uma entrevista com ele, mas tem que ter 100 mil inscritos. Tem que ter 100 mil inscritos. Essa é a promessa que a gente fez para vocês aí. Então, a gente pede para você se inscrever no canal. Então, você está assistindo agora no Facebook aí, corre lá para o YouTube, assiste lá também, já se inscreve, vira um inscrito na página, clica no sininho, ativa o sininho para você receber notificações. Enfim, muitas emoções nos aguardam no Fanáticos de hoje. Tem tourinho para a gente avaliar. E aquele lance dos tourinhos anônimos tem uma surpresa para vocês aí. O Adriano vai nomear. Ele nem sabe isso. Deixa que a regra veio de. A regra veio e a gente fala. Adriano, você vai escolher 10 tourinhos. Desde que nós começamos o Fanáticos. O Adriano vai escolher 10. E esses 10 vão para uma final, que vai ser em dezembro. A gente vai escolher a data certa lá e fazer um programaço. O mesmo vídeo. O mesmo vídeo, exatamente. Ou, senão, a gente pode falar para mandar daqueles 10 tourinhos, se eles ainda estiverem pulando bem. Não tiver lesionado, alguma coisa, se não vendeu, né? Fazer uma outra filmagem também, mandar, vamos dar essa chance. Vamos pensar na estratégia disso aí, para ser bem. Pra não dar, mas tudo bem, é uma ideia bacana. Só que aí você, fanático, é que vai escolher o melhor touro, o melhor, vai chamar Touro Fanático. Touro Fanático. Touro Fanático. Então, o Touro Fanático 2020 é você que tá em casa que vai escolher. Mas isso vai ser mais no final do ano. Então, o pessoal que tá mandando os vídeos dos tourinhos aí, ó, continue mandando. Ó, tá bombando. Tem bastante tem, hoje? Não, hoje são 10. Hoje não, são 8 tourinhos para hoje. Mas já tem. Não, foram mais, né? Que só tinha 8. Mas essa semana ficou muito tourinho, chegou em cima da hora. Então, você que tá mandando aí pra gente, pelo WhatsApp, não esquece de mandar o seu tourinho, mas manda até lá pra quarta-feira e tal, porque tem, agora na hora do programa tem gente mandando. Ah, não, aí não adianta. Não dá não tempo dá de tempo, fazer nada. E a mesma coisa, se mandar agora 4 horas da tarde, também não dá tempo de preparar e separar, escolher. É até o Rafael fazer a barba, tirar o peito do nariz, nossa, passar perfume, rapaz, demora. Então, é isso aí. Então, você participa aí, manda o seu vídeo, mas manda lá para quarta-feira, terça-feira, escolhe a montaria boa. Inclusive, quero mandar um abraço pro meu amigo Muito Ruim. Você conhece Muito Ruim? Muito Ruim? Não, conheço péssimo. Não, péssimo, não Muito Ruim. O Muito Ruim é um amigo nosso aqui de Pindamonhangaba. Ele tinha um tourinho chamado Cacique, botou na vacada dele. Eu tive na propriedade, não vi nada pulando. Viu observado. Eu vi uns garrotes bons e ele falou que tem coisa diferente lá. Isso, eu falei, eu não quero ver, eu só vou ver no Fanático. Então você se vira, filma. Ele tinha boi puro. Ele casou com a filha do Sávio aqui de Pindos, você conhece? Não, eu conheço esse Muito Boi. Morava na fazenda aqui. Morava na fazenda. Eu sabia que eu conheci Muito Boi. Bom, programa de hoje, nosso convidado é especialíssimo. Ele não é a pessoa mais importante da arena. Ele não é a pessoa mais importante. Mais importante é o competidor e o touro, mas eu diria que ele é o mais necessário de andar. Errei ou acertei? Não, acertou de verdade. Não é à toa que eles são chamados de anjos da arena. Rapaz, você sabe quando você é peão de touro, como eu já fui. E a primeira coisa que você faz, você bate os olhos dentro da arena e vê quem são os teus anjos daquele evento. Não é? E quando você vê determinados anjos lá, você fica super tranquilo. De verdade, você confia 100%, você sabe que eles vão levar a pancada por você, se acontecer alguma coisa, eles vão estar ali para você, então é a posição mais importante. O competidor monta uma vez, 8 segundos, às vezes 2 ou 3 ou 4, dependendo do repete, e eles, não, eles no mínimo 35 montarias, e mais os repetes, e quando é o último dia da festa, tem mais um round, então assim, eles estão sempre expostos ali, e são realmente os salva-vidas, o nome em inglês fala bullfighter, né? Lutadores de touro. Toureiro, né? Toureiro, seria o toureiro, mas não é toureiro, não. Na verdade, eles são salva-vidas. E a conversa vai ser com o nosso salva-vida,
que é o orgulho de verdade. Quando a gente fala dele, a gente fala com muito orgulho, porque ele rompeu muitas barreiras, ele conseguiu chegar onde ninguém tinha chegado, onde... Vamos lembrar um pouquinho da história. Django e Meiquilo. Django e Meiquilo foram os primeiros salva-vidas do rodeio brasileiro. Né? Inclusive homenageados por nós na PBR, não lembro exatamente o ano. São os clássicos. Né? Os clássicos, foram os primeiros, os pioneiros. Foram os primeiros a ir para os Estados Unidos. Exatamente. Foram conhecer a Enafor na época. Exatamente. E depois eles trabalharam em alguns rodeios abertos lá nos Estados Unidos também. Mas tiveram só de passagem nos Estados Unidos. Depois nós tivemos Jim e DC. É, que foram muito bem. Foram muito bem. Trabalharam profissionalmente. Ficaram uma boa temporada nos Estados Unidos. Tá. Né? Mas aí chegou um cara que foi para lá no peito e na raça e se tornou o primeiro salva-vidas brasileiro a atuar numa final mundial. Mas antes de você falar dele, eu vou cortar um pouquinho. Quando você falou de Django e Meiquilo, é a família Damasceno em tudo, né? No geral. E hoje tem, claro, o Ramon Damasceno, que é a terceira ou quarta geração do Bufarnes, o Garrafinha, a Dona Deusa, primeira. Ela era toreira também. É toreira de circo. É? Que podia ter sido salva-vidas também, depois de Django, Meiquilo e aos 25 irmãos, e agora o Ramon. Então já está na terceira geração. Mas vamos voltar lá nos clássicos. Como é que começou a história de salva-vidas no rodeio? Django era peão de cavalo, ele montava um cavalo, e era toureiro de circo, super famoso, eles eram super famosos como toureiro de circo, e aí começou o rodeio de cavalo, editora, 78, e o Snar e o Tião falaram, você é toureiro, por que você não fica aí pra gente? E foi assim que começou a história de salva-vidas aqui no Brasil. E eu tenho algumas histórias engraçadas, Rafael, com eles. Eu lembro um evento Dourados, Mato Grosso. É, um super rodeio, carro de prêmio, e eu tava com a mão machucada. Eu tava com a mão desse tamanho, a mão de montar. E eu pedi para eles apertarem minha mão, apertar minha corda. Eu coloquei a mão, levantar aqui pro povo ver, abri a mão, virei o olho, porque tava muito inchada a mão, falei, aperta. Eles apertaram. Aí pegaram, passaram no vão do dedo, torceram, levantei a mão e expulsaram por baixo. Ai, que dor. Então, assim, eu tava realmente amarrado. Eles falaram assim, aí o pelado falou, vocês é doido, amarrar a mão dele? Aí eles olharam para ele e falaram assim, pediu. Quer dizer que ele confia no nosso. Porque eu sabia que se acontecesse alguma coisa, eu podia só tentar ficar em pé, porque é isso que o salva-vidas quer, que o competidor tente ficar em pé. Não é? Se ele cair enroscado, tenta ficar em pé, que facilita para eles. Não é? Eu tentaria ficar em pé, e com certeza eles viriam e tirariam a minha mão da corda. Então, assim, tem muitas histórias que a gente depende 100% deles, a gente confia 100% neles, e eu confiei demais a minha carreira no salva-vidas, tive a graça de conhecer clássicos como Django e Meiquilo, toda a família Damasceno, claro, não, né? Mas principalmente os outros, a gente tá lembrando, claro, aqui, mas ó, todos eles são memoráveis. Conheci o Marcelo Topazio. Marcelo Topazio também foi muito bom. Enfim, todos os, né, temos o péssimo, que é só o nome que é péssimo, né? Hoje, até se perguntar para o nosso convidado, ele vai falar que é o grande professor, o grande mestre que tem hoje aqui no Brasil, que é o péssimo, um cara assim maravilhoso, um dos melhores salva-vidas do planeta. Mas a nossa história vai longe. Eu passei, graças a Deus, com vários, Hobbs Metz, Joe Baumgartner. Aquele grandão que faleceu no acidente de trator, como é o nome dele? Foi um dos primeiros a usar boné dentro da arena. Né? Tem muita história. Enfim, o Dennis, australiano. Nossa, muita gente. Então, graças a Deus, a minha história com eles é de bastante amizade, bastante sucesso, porque a gente deve a eles, né? A gente deve a eles a nossa saúde. Bom, o nosso convidado hoje é Lucas Teodoro. Ele é o salva-vidas, o famoso gauchinho. É o salva-vidas que chegou nos Estados Unidos e conseguiu estar entre os mais votados do mundo para ser o salva-vidas oficial da final mundial em Las Vegas 2018 e 2019. Quantos competidores nós temos hoje? Nesse final de semana serão 16, 14. 16. Naquela época, quanto tinha? 10, 11? Acho que no máximo 12. No máximo 12. E ele foi votado pelos americanos, pelos canadenses, pelos mexicanos para participar da final mundial. Isso foi o mais bonito. Antes de chamar ele aqui de verdade, eu vou mostrar para vocês ele em ação. Olha aí.
Senhoras e senhores, fanáticos de todo o Brasil e mundo, Lucas Teodoro Gauchinho. Gauchinho, ó. Tá passado, cara. Bem-vindo, meu querido. Boa noite, Rafa. Boa noite, Adriano. Obrigado pelo convite. É um prazer poder estar fazendo parte aí do programa Fanáticos com vocês hoje à noite aí. E uma boa noite para todos que estão assistindo também. Cara, deixa eu te perguntar uma coisa. O que você sentiu na hora que o Adriano estava falando? Eu sabia, já que você estava aqui ouvindo tudo que ele estava falando antes de entrar, sobre a posição do salva-vidas dentro da arena. Como é que você ouviu isso tudo que ele falou aqui, vindo dele? Vai. Ah, isso é muito gratificante, né, Rafa? Quando a gente recebe o elogio, saber da nossa importância. E o Adriano sempre foi um ícone para todo mundo do rodeio, né? Eu cresci vendo o Adriano montar e sempre fui fã. Então, isso é muito gratificante para a gente. Tem um peso muito grande receber elogios de profissionais bons, como uma lenda do esporte como ele é. Não, isso é dúvida. Agora, algo a mais quero te perguntar. Você tem noção do tamanho que é a responsabilidade e o quanto que esses caras confiam em vocês dentro da arena? Dá para ter essa noção ou tem hora que isso passa meio que comum, ou normal para você? Ah, a responsabilidade, a gente sabe da responsabilidade que tem ali dentro, né, Rafa? Só que a gente tem que, eu acho que não se cobrar muito, tem que se cobrar assim para sempre tentar ser o melhor, só que não deixar que isso atrapalhe ali dentro da arena, que se a gente está ali é porque a gente está preparado para estar ali, entendeu? Então, confiar nos companheiros que a gente está trabalhando junto também, isso, eu acho que isso tem um peso muito grande também, porque é um trabalho em equipe. Antigamente se via muito um querendo fazer mais do que o outro, mas hoje em dia você vê que é um trabalho em equipe, você entendeu? Né? Não é um ou outro individual, é o trio ou a dupla que está trabalhando junto. E a gente está ali com um objetivo só, que é que o competidor saia bem, que a gente possa sair bem dali também e fazer o nosso trabalho. Ô, Lucas, o outro que eu tenho para você, você tem noção que você hoje é... Hoje não, né? Você entrou para... Desde 2018, para a história dos imortais. Você vai ser lembrado pro resto da eternidade, enquanto tiver montarias em touros, você vai ser eternamente o primeiro brasileiro a participar oficialmente de uma final mundial como salva-vidas. Você já parou para pensar isso ou você ainda não parou para pensar nessa grandeza? Já, vixe, eu paro e penso nisso aí direto, sabe? E agradeço a Deus pela... Sei lá, acho que é pelas bênçãos, né, que eu sempre recebi por poder realizar o sonho meu, que é... Não que meu sonho acabou, eu ainda tenho muito sonho que eu ainda quero realizar, mas esse era um deles. Eu saí do Brasil com o objetivo de vir para cá e na minha cabeça eu tinha que eu queria ser o primeiro... Não ser o primeiro salva-vidas mundial, brasileiro, mas sim chegar numa final mundial, você entendeu? E graças a Deus, com muito esforço, dedicação, persistência e ajuda de todo mundo. A gente sempre precisa de ajuda ao longo da nossa vida, da nossa carreira. Então, a todos que me ajudaram e, graças a Deus, às vezes eu fico olhando a fivela minha e falo, nossa, porque aquilo ali é o que vai ficar para sempre, você entendeu? O dinheiro vai, as coisas que a gente ganha, mas a fivela, as lembranças, então é muito gratificante, a gente fica orgulhoso, né, por poder ter feito parte da história. Mas vamos voltar lá atrás aqui, na sua história de ter chegado aqui na Fivea Brasil, né? Eu tenho uma particularidade com ele muito bacana de quando o Paulo Krimber veio, organizou um curso de montar em touros aqui em Pindamonhangaba e eu dei uma força para o Paulo. Organizamos tudo, Adriano. Boiada, o Ricardo emprestou a boiada. Eu lembro dos cursos. Celebre, ajuda, faz isso, faz aquilo e tal. Começou o curso, sei lá, numa sexta-feira, no sábado já ia ter montaria. E salva-vidas, esquecendo salva-vidas. Quem que vai, procura um, não podia, outro ocupado e tal. Falei, Lucas Teodoro, já ouvia falar dele. Eu falei, Lucas, ferrou, cara, tem um curso aqui, precisa de salva-vidas. E de onde ele era aqui? E quantos quilômetros dava daqui? Uns 300, da sua casa até aqui? De Pinhal, Espírito Santo do Pinhal, dava umas 3, 4 horas.
Você é Pinhal? É, Espírito Santo Pinhal. Sobrinho do Moranguinho ou não? Fui criado na casa dele, Adriano. Tá brincando! Daí eu dei pra ele, eu falei, ó, não tem dinheiro pra pagar, só que tem peão pra montar. Monta num carro e vem pra cá, suas despesas tá paga, vamos embora. Ele falou, me dá 3 horas que eu tô aí. Que legal. Nem as malas ele arrumou, ele jogou tudo e veio embora. Mas dali, mas antes disso, já tinha vinha fazendo alguns eventos, fazia os rodeios abertos. E como é que foi a entrada sua na PBR Brasil? Então, a entrada minha na PBR Brasil, Rafa, foi em 2010. Eu fui em Pindamonhangaba 2009, até eu sei que estava organizando. Só foi. Que aquele ano eu não entrei na PBR. Aí eu acho que onde foi o ano do curso e depois eu falei, no evento aqui de Pindamonhangaba, você vai estar aqui dentro da arena. É. E aí, em 2010, eu fui em Sumaré, no começo do ano. Eu acho que foi onde abriu as portas para mim, que aí estava todo mundo lá, estava o pessoal da direção. Quem precisava ver meu trabalho estava lá. Então, eu acredito que foi uma oportunidade onde abriu as portas. Depois eu fui em Guaíra. E aquele ano, como tinha as divisão de acesso, então fui bastante divisão de acesso. E eu fui votado para ir na final naquele ano, só que eu tinha machucado o joelho. Tinha estourado o ligamento do joelho, então eu não pude participar da final. E a partir de 2011, eu entrei entre os 3 mais votados, aí eu fui o ano inteiro nos eventos. E nessa entrada, você imaginava os Estados Unidos ou não? Já tinha o sonho ou foi acontecendo essa vontade de ir para os Estados Unidos? Não, essa vontade de ir para os Estados Unidos, de vir para cá, eu acho que despertou em mim. Eu tinha 18 anos que eu queria vir para cá, eu sempre... Meu pai sempre ele organizou o rodeio de Serra Negra por muito tempo. O Adriano lembra, o Adriano foi no... seu 94, Adriano. Teu pai que fazia o rodeio de Serra Negra? É, o Maurício. Rapaz, o mundo é muito pequeno. Você não sabia? Eu não. Eu louco, Adriano. E quando ele ganhou o primeiro título em 94, teve meu pai tava lá no rodeio, né, que foi homenagem a você, em 94, e eu não pude ir por algum motivo. Você tá brincando. Teu pai organizava aqueles eventos, tudo. É. Não, dá um abraço para ele. Talvez ele deve estar assistindo. Ele deve estar assistindo. Ó, companheiro, ó, um abraço para você. Ó, o mundo é pequeno demais. E aí, eu sempre, meu pai trouxe as fitas dos Estados Unidos, então eu sempre assistia e eu tinha vontade disso, de vir para cá. Então, na primeira vez, eu tentei tirar o visto, não consegui. Então, e foi, tentei mais 2 vezes tirar o visto, foi negado, aí até que eu consegui tirar no final de 2012. Então, desde que eu entrei na PBR, era um sonho para mim fazer parte da PBR Brasil, porque todo mundo quer estar dentro da PBR, que a maior companhia de montaria em todos é a PBR no mundo, não tem o que falar. Então, eu sempre quis estar na PBR Brasil, então acho que foi uma porta para mim também conseguir o sonho de vir para cá, entendeu? E trabalhar na PBR aqui também. Eu imagino. Você tá com algum aparelho ligado aí, não, né? No Facebook aí perto, não, né? Tem hora que dá um eco, mas tá tudo bem? Aí. Ah, o celular tá ligado, mas não tá ligado, não. Não, então beleza. Não, é assim mesmo, tá, vai tocando. Vamos ver as performances dele, Adriano? Vamos, o senhor fazer só uma pergunta? Por favor. Cadê o Gabriel? Tá lá fora brincando. Tá brincando? E será que ele vai... Bufaitar? Vai bufaitar aí? Ele gosta? Adriano, ele gosta, rapaz. Ele pede pra ver boi no celular e... É duro, é um negócio que se ele quiser eu vou ajudar ele, né, mas... Difícil, né? Não sei se a mãe dele vai querer. mas ele crescendo, vendo a brasileirada ganhando tudo aí. O ser como salva-vidas. Eles montando. E aí ele vai ver, ele vai crescer, na verdade, mais junto com a geração do Joãozinho Klimber, né? É. Quando ele tiver 10, 12 anos, o Joãozinho Klimber vai estar sendo campeão mundial. Rapaz, eu tô achando que o Gabriel é capaz de querer montar em boa, viu? Com certeza. Aí você tá enrolado. Chegou, né? Aí? Chegou o bicho? Criança só faz quando... Ah lá, chegou. Oi, Gabriel! Vou botar ele na tela inteira aqui. Oi, Gabriel! Alciane, Gabriel. Você tá bom, Gabriel? Oi? Fala, eu sou o Gabriel. Hi. Oh, hey, Gabriel, how are you doing? Good. Gabriel. Hey, are you going to be a bull rider or a bull fighter? Okay.
Hey, are you gonna be a bull rider or a bull fighter? Bull rider. No. Ei, já tem. Eu já tava apertando ele. Se ele tava perguntando, bom, tem teto, mas para quem não entendeu, eu tava perguntando se ele queria ser um salva-vidas ou um peão de touro. Não sei, não. Eu tô achando que esse moleque não tá em boito. E eu também acho. Fica a chance dele ficar milionário maior, hein? É. Ah, o salário dos meninos é maior que o teu, né, Gaúcho? É maior, ele ganha bolada grande. O Gaúcho, agora eu tenho certeza que você fazendo final mundial, fazendo, que nem você fez esse ano, a gente teve junto, né, que ano que vem tá com ele em Los Angeles, Global Cup, duas Global Cup, tudo isso deve ser uma emoção, como você já falou aqui, inexplicável. Agora, a gente vai tentar traduzir para quem está em casa o que o Ty Murray falou numa passada sua que nós temos aqui. Vamos colocar para a galera de casa e depois o Adriano traduz mais próximo possível do pé da letra para o pessoal de casa entender. Vamos ver. He won round two. Sometimes when you're putting out all of that effort to try and get there, you put yourself in a compromising position, and the full fighter is just, again, an outstanding job as always. Yes, we'll take another look at this. Ty, if you can't telestrate the bullfighter blanket. Yeah, watch Lucas right here. Lucas right here does not move. He stands his ground with a 1,600-pound bull kicking in his face right there, and you know, that shows the will of these bullfighters. See him coming around right here. He sees the wreck coming, and that's the mark of a good bullfighter, is he knows how to start getting in position before he needs to be there. Now watch, once he steps in here, he doesn't give any ground. He's going to stay there, put his hand on that bull's face and say, look, come to me, look at me. That kept that bull off of him right there. There he's trying to shield him with his body and actually doing a pretty darn good job of it. There again, he's saying, look, I'm the easier target. Lucas, você já tinha visto esse comentário do Ty ou não? Já. Cara, eu achei, eu me arrepiei na hora que eu vi, dá vontade até de chorar, que coisa não, mais eu, linda. Não, eu tava aqui, eu falei, ó, eu não... Cara, o Ty... Peraí, pra vocês, fala pra quem tá em casa. Pra vocês que não entenderam, o Ty fala assim, olha a exatidão do salva-vidas. Olha o que o Lucas Divino fez. Lucas Teodoro. Desculpa, é que eu confundo sempre os dois nomes. O Lucas Teodoro, olha o que ele fez. Ele, como um bom salva-vidas, antecipou o movimento, estava no lugar certo, na hora certa, e ele entrou na frente do competidor e não saiu de lá. Ele bateu a mão na cara do touro e falou, vem em mim, eu sou muito mais fácil do que o peão de pegar. Olha aqui, vem em mim, vem em mim. E depois, você ainda se fez de escudo quando o touro escoiciou, quase pisoteou no competidor, você se fez de escudo e continuou falando, vem em mim, eu sou mais fácil, eu sou um alvo muito mais fácil para você. Eu nunca tinha ouvido um comentário tão rico e tão de agradecimento, porque o Ty falou isso, porque o Ty foi peão. O Ty foi peão, ele tem um respeito, uma admiração muito grande pelo salva-vidas, do mesmo jeito que eu, que fui competidor, tenho. Então, todas essas palavras que o Ty falou foram perfeitas. Não é? Isso que ele falou, ele mostra, sim, o caráter de vocês. Aqui no Brasil, vocês têm esse costume de falar uma vida pela outra, né? E na verdade é. Na verdade, a gente sabe que vocês se colocam na posição para levar a pancada. Vocês arriscam a vida de vocês. Tem mais aí, põe mais aí. Tem mais coisa, não acabou não. Vamos colocar põe aqui. Lá, põe lá. Eu tô quase chorando. Põe lá. Aí chega em Las Vegas no seu primeiro ano, ô Lucas, e seu amigo, meu amigo, nosso amigo, Silvano Alves, entra numa dividida complicada. Olha a entrada que ele fez entre o touro e o Silvano Alves. At the free arm touches the back of the bull. And then after Alves is down, watch the bullfighters go to work again. Well, sometimes, look That's at awesome. That. Unbelievable. Great shot. Unbelievable. Inacreditável, inacreditável. Essa qualidade do Lucas, não é? A sua qualidade de antecipar, de ver, de assistir o momento,
vocês, através da experiência de anos e anos dentro da arena, vocês sabem exatamente o que está por vir. Né? E entra ali no meio, na hora exata, de uma maneira não kamikaze, não é? Que o Rob Smets era considerado kamikaze, por isso quebrou a coluna 5 vezes. Não é? Eu acredito que vocês não são kamikazes, vocês são ágeis, espertos, inteligentíssimos. Eu acho que tinha que ser feito o estudo do cérebro do salva-vidas mais do que do competidor, porque vocês são super atletas. Como fala, uma vez eu assistia nos Estados Unidos, passava um programa chamava A Ciência do Futebol. Como que o cara que vai dar o drible consegue driblar sabendo que o cara que vai receber o drible, ele sabe que está por vir. Só que ele não consegue antecipar, porque a ação é mais rápida que a reação. Agora, para vocês, como animal, ele é mais previsível, não é? Vocês conseguem ter uma ação mais rápida do que a ação do animal. Não é? Porque senão seria uma reação, né? Mas vocês conseguem, sim, ver o futuro, o que está acontecendo, para onde esse touro está direcionado, o que está prestes a acontecer, e se colocar nessa posição. Então, eu sou talvez o maior fã desse esporte, que é essa posição, né, que é a de vocês, essa posição tão importante, porque, por exemplo, aí, ó, você se colocou na frente do touro, o touro te empurrou, ó, você tirou a atenção do touro, porque talvez a pancada no Silvano teria sido maior. É porque você entrou ali em movimento, o touro estava, você estava em movimento, o touro também estava em movimento, então ele conseguiu te empurrar. Já o Silvano estava estático, ele estava parado. Então, com certeza, ia ser uma pancada muito grande. Então, a gente, quando assiste essas cenas, a gente fica até emocionado quando a gente vê o Tai, que o Tai não é de encher linguiça de ninguém, o Tai não é uma pessoa que fica floreando, jogando confetes. Quando o Tai fala, sai de coração, é porque ele realmente viu tudo que você fez, o posicionamento, ele fala assim, olha ali, gente, aquela hora que ele faz aquele skin, fala assim, o Lucas entra ali, ele estaciona ali, ele fala, aqui é o meu lugar, não vem. Foi muito bonito quando ele falou assim, que você parou ali, estacionou e não arredou o pé. O guerreiro que não... Mas o jeito que ele quis dizer mais assim, o guerreiro que não sai, que não abandona o posto. Ali foi o teu posto, você chegou, estacionou, enquanto aquele competidor não tiver salvo, você não sairia. Então, ó, cara, só esse comentário aí do Tai, eu acho que você tem que gravar isso pro resto da vida, mostrar pro Gabriel quando tiver grande, mostrar pros netos, pros bisnetos. Os outros Gabrielzinhos que vai vir aí pra frente. Os outros Gabrielzinhos que vem pra frente, porque esse comentário aí, eu acho que eu nunca tive um comentário tão bom do Tai como você teve, tô com inveja. como é que você recebe esse comentário, Gaúcho? Abre lá, vamos ver a parola dele. Ah, para mim não tem palavras para descrever, porque é o que o Adriano falou, que nem o Tai é uma lenda no esporte, ele foi um dos melhores peão da história, então, e não fica enchendo linguiça, né? Então, para mim é gratificante um reconhecimento do trabalho que eu fiz naquele momento, porque a gente está ali, a gente se doa de corpo, alma e coração para o momento, você entendeu? Às vezes... Tem muitas vezes que depois a gente vai e olha e fala, nossa, olha o que eu fiz, só que ali é tão automático o trabalho que a gente faz, que a hora que você vê, você já fez. Se você pensar, você perdeu o lance. Então, você não pode pensar. E a questão de... isso aí acho que é uma linguagem corporal que a gente faz da montaria, porque no momento a gente tem que enxergar muitas coisas. Você enxerga o peão, você enxerga o touro, você enxerga os seus competidores. Então, a partir do momento que você... muito tempo trabalhando com isso acaba se tornando natural para você. Então, essa linguagem corporal que você tem que ter naquele momento, muitas montarias a gente sabe onde o peão vai cair. Então, a gente acaba antecipando, porque a gente já está... É experiência, tudo é experiência. Um peão sabe, um boi vai... Um piloto tem mais hora de voo do que um novo piloto. Ele vai ter... Lucas... você também, por participar de um campeonato, como você é um dos salva-vidas oficiais do Velocity Tour, você vai praticamente 100% dos eventos da Velocity Tour,
Conhecer também os competidores ajuda muito, né? Saber com certeza. Na hora que ele sabe que não vai conseguir mais voltar. Ah, tem certo que nem a gente vai conhecendo, vai pegando mais. Você vai vendo eles montar, tem alguns que você sabe que ele é um pouco mais lento para levantar do chão. Você sabe que tem uns que ele vai agarrar um pouco mais e ele vai acabar, às vezes, entendeu, entrando, talvez. Aqui eles falam na bind, né, que é num espaço ruim, que ele vai acabar caindo ruim no boi, mas ele não vai largar, porque ele é raçudo. Então, você tem que ter essa... Isso ajuda demais quando você conhece os competidores, porque você sabe um pouco aonde você vai... Onde que ele vai, talvez aonde que ele vai acabar entrando, mas você tem que estar pronto para qualquer tipo de situação, porque boi é imprevisível, boi é... Cada montaria uma é diferente da outra, então você nunca sabe o que vai acontecer, né? E essas fotos, vamos botar de novo, que é o começo de tudo até chegar no estrelato, né? É, olha lá, começo de carreira. É, tem uma que foi em Martinho. É. São José do Rio Preto. Barretos ali. Aí já era também lá Las Vegas, não? É, aí já Las Vegas. É. Naquele evento que a gente fez aí, Piranga. Foi você que fez naquele evento. Isso. Para Piranga. Aí, junto. Agora, essa aí, aquela ali, pera. É sensacional. E também a hora que aparece aqui no telão, eu choro. Na hora que ele tá lá no Red Pass e vai aparecer o Salva-Vidas, o Adriano fala, vocês não veem, né? Porque a gente tá ali gravando, a câmera não tá na gente. O Adriano fala, o povo vai chorar de emoção de ver o Lucas. Assim, pra gente, o Lucas, é muito gratificante, é muito gostoso a gente ver que não só nós temos grandes competidores, mas também grandes tropeiros, né? Aqui no Brasil, a gente só tem a agradecer aos tropeiros, porque você é tão bom quanto os touros que você monta. Não é? Eu acredito que quando a tourada, né, a tourama, os animais do país são bons, forçam para que os competidores fiquem melhores. Nós temos ótimos juízes, né, que a gente já fez um programa aqui com o Marcelo, né, que já foi também na Global Cup. Três Global Cup. Logo vai para a final mundial, tenho certeza. Vai ter mais um passo, né? ter um salva-vidas, que a gente fala que são bons, né? Como o Django e o Mekiro foram bons, né? Se eles tivessem ficado aí, teria ido para a final, como o Dinho de Si também teria ido para a final mundial, mas você finalmente conseguiu, né? Você foi, lutou, perseverou, conseguiu, então daí a gente bate, não foi fácil, né? A gente bate no peito com orgulho e fala, cara, puta, nós somos bons de verdade, porque não são só os competidores. Vai lá o juiz, faz um ótimo trabalho. Quando chegou o primeiro dia na Austrália, o Sean Ramirez veio e falou assim, Adriano, Marcelo tá copiando de mim. Ela falou assim, tá mesmo? Não, ao contrário, não. Ele falou, cara, o cara não erra uma nota, a mesma nota que eu dou, ou senão nós estamos errando junto, ele falou. Sabe? Então, para mim, é um motivo de orgulho. Temos o fotógrafo, André Silva. Aí depois pega, vai um feio daquele tamanho, que é muito feio, parece um monstrão. Aquela coisa lá, mas se todo mundo fosse feio e bonito que nem ele, não tem pessoa melhor no planeta. Aí vai aquele feio e vira o fotógrafo oficial da PBR. Cara, então, daí vem você e vira essa vez profissional. Você não sabe o orgulho que é para nós como Brasil, mas no orgulho decente. Sabe, no orgulho certo, nada aquele negócio de ficar a bandeira, né? Samuel, ou fãs, pelo amor de Deus, não vai falar que vocês são melhores, não, pelo amor de Deus. Mas nós estamos no meio dos melhores, não somos tão bons quanto eles. Então, quando entra ali, quando chama Lucas Teodoro na pista, cara, é emocionante. Quando você entra na pista ali, sabendo que você foi votado, não foi colocado, não foi empurrado, não foi enfiado goela abaixo, não, foi com determinação, com sozinho. Trabalho. Sozinho. Ele foi sozinho. PBR não tem uma. O PBR não fez, eu não fiz, Paulo Krimber não fez. Ninguém deu uma ajuda para ele. Ele foi com a cara, com a coragem, ele com a fé em Deus, foi lá, conseguiu. Então, parabéns, meu querido. O Brasil inteiro tem orgulho de você, e principalmente o Adriano Moraes. É orgulhoso de você, não só de você, mas de todos os profissionais que estão aí, mas agora com você que está aqui. Cara, porque assim, nós nunca tivemos muito tempo de ficar junto, né, conversar, abraçar. Eu tenho, às vezes, mais amizade, mais intimidade com outros avisos do que você, mas pode saber que eu tenho um orgulho muito grande de ver você entrar na pista e falar assim, ó, esse aí é um menino de ouro, um moleque bom, e tem um futuro Família. Brilhante, moleque de Deus, um homem sério,
um pai de família maravilhoso, um marido maravilhoso, que a gente fica sabendo das histórias, né? A gente fica sabendo das coisas. E um profissional excelente. Então, parabéns, eu tenho certeza que você vai conseguir chegar ainda mais longe. É pena que não tem o título do salva-vida do ano, né? Não tem o salva-vida do ano, mas os quatro que vão para o final, os cinco, né, que são escolhidos para a final, são cinco. Os cinco do ano, então parabéns por todas as suas conquistas, eu tenho certeza que muitas outras conquistas virão, meu irmão. Adriano, eu agradeço, sem palavras, por tudo aí, pelos elogios, por tudo, e agradeço de coração. E todos nós aqui temos muito também, que você veio, abriu a porta para todo mundo, então a gente tem que agradecer também pela oportunidade. É como você falou aqui, a gente está em outro país, a gente tem muita coisa contra, não contra, mas eu digo muitas adversidades, entendeu? Por estar num outro país, estar longe de todo mundo. Mas isso não se torna nenhum empecilho, porque eu acho que se a gente tiver... Eu acho que quando a gente tem um sonho, a gente tem que acreditar na capacidade. E se alguém chegou lá, nada... Que nem sempre que eu pensei, falei, muita gente falou assim, é louco, cara, você não vai chegar lá. Só que para mim, eu sempre falava que eu ia chegar lá, você entendeu? Porque eu sempre acreditei no meu potencial, não saberia o tempo que iria levar, mas eu estava determinado a passar por tudo que eu tivesse que passar para me chegar onde eu queria chegar, no meu sonho de estar numa final mundial, de poder representar o Brasil lá também. E hoje, Galvão, você é inspiração para novos talentos. E antes de eu finalizar com você, que tem bastante programa ainda pela frente, você está inspirando outras pessoas pelo seu caráter, com o seu jeito de ser e também pelo seu profissionalismo, claro. Escuta o que esse cara falou para você aí. Olá, fãs da PBR. Eu sou o Carlinhos Bento, também conhecido como Carlinhos Salva-Vidas. E hoje eu vou contar aqui para vocês um pouco da minha relação de fã, de amigo, de profissional, do Lucas Teodoro Gauchinho. Eu conheci o Gauchinho aproximadamente há uns 12 anos atrás, lá pelo ano de 2007 ou 2008, por uma eventualidade num rodeio em Itapira, onde ele estava trabalhando e eu estava em cima do brete, que eu gostava muito de assistir, de estar participando ali, de ver as montarias de perto, e o colete dele estava atrapalhando ele entre um touro e outro do rodeio, ele tirou o colete assim, e a primeira pessoa que ele viu foi eu, em cima do brete ali, ele falou, segura aí pra mim, no final do evento você me entrega. E acabou esse rodeio, ele saiu da arena, eu segui ele, fui até o carro dele, entreguei o colete, só que a partir do momento que ele me entregou o colete, eu comecei a reparar mais no trabalho dele, mais na profissão de salva-vidas, e foi amor à primeira vista na profissão, sabe? Eu via nele um espelho desde a primeira vez que eu o vi, e fui até o carro, continuando a história, e trocamos o MSN naquela época, o Orkut, e eu ficava conversando com ele, pedindo dicas, pedindo conselho, e ele foi me ensinando, foi me indicando sempre os melhores caminhos, foi me tratando sempre com verdade, falando coisas duras para mim, mas que me serviu muito. Passou um ano e pouco, aí eu comecei a conseguir a treinar junto com ele, acompanhei ele em alguns rodeios que ele ia para trabalhar, eu ia só para assistir, eu cheguei a pagar o ingresso para ir assistir ele trabalhar, coisa de fã mesmo, sabe? E nos tornamos amigos, o Gaúcho virou meu pai nos momentos que precisava puxar a orelha, virou meu irmão na hora da brincadeira, meu amigo na hora do bom conselho e meu professor para estar me ensinando. E só tenho lembrança boa dele. Ele em 2013 me levou em alguns rodeios com ele, trabalhei em alguns eventos junto com ele, um pouco antes dele ir para os Estados Unidos. Foi um cara que só acrescentou na minha vida. Hoje ele está nos Estados Unidos, eu estando no Brasil, a gente ainda mantém contato, em alguns rodeios com ele. Trabalhei em alguns eventos junto com ele, um pouco antes dele ir para os Estados Unidos. Foi um cara que só acrescentou na minha vida. Hoje ele está nos Estados Unidos, eu estando no Brasil, a gente ainda mantém contato. Ele me ajuda muito, me ensina muito. Mando vídeo para ele estar assistindo e estar dando uma olhada, vendo o que ele acha. E até hoje ele é meu
meu professor, é meu espelho na profissão. É quem eu sigo e quero acompanhar muito e tenho o sonho de estar trabalhando junto com ele aí na América, se Deus quiser. Um abraço a todos aí, fiquem com Deus e curtam o Fanático PBR. Tá aí, um dos salvamentos oficiais aqui do Brasil se inspirou em você. História bacana, viu, Gaúcho? Parabéns. É, bacana. Eu tenho muito orgulho do Carlinhos também, onde ele tá chegando, tá conquistando o espaço dele. Ele é um menino bom, família boa, assim, entendeu? Então, dedicado. Ele merece chegar muito mais longe ainda e ele vai chegar, porque ele tem dedicação e tem talento para isso. Muito bem. Gaúcho, tô pegando aqui os comentários, muitas mensagens. O Palhaço Pezão tá aqui. Palhaço Pezão mandou um abraço para você. Ó, tem os amigos lá de Manaus que mandaram mensagem aqui, ó. Um abraço de Manaus pro Adriano, o Rafael e tal, Mineirinho, Valdelino. É, esse aqui não tá falando aqui, ó. Parabéns, Gaúchinho. Quem tá falando aqui? É o Sidney Lira. Ó, o Palhaço Pezão, deu uma boa noite. Ô, Pezão, esse Pezão é baguá, né? Tem bastante gente, cara. Se eu for colocar todas as mensagens aqui. Ó, o Matheus lá de Pinhal. Matheus, como é que é esse aí? Qual que é? Matheus, o quê? Gaúchinho, terra de Pinhal. Parabéns, guerreiro. Você é merecedor de tudo que está tá aí, ó. Matheus Batista. Obrigado. Obrigado a todo mundo que mandou mensagem, que acompanhou o programa. Um carinho de todos aí. E eu só tenho a agradecer por tudo, pelas palavras. E vamos continuar batalhando aqui, correndo atrás, lutando todo dia aqui para a gente chegar mais longe e poder representar o nosso país bem aqui. Beleza, meu amigo. Muito obrigado pela sua participação. Foi mesmo emocionante aqui. Adriano se emocionou, eu também. E repito as palavras do Adriano. Temos muito orgulho de você. Continue firme, dedicado, comprometido, como sempre. Eu tenho certeza que vai brilhar e muito. Beleza? Obrigado, Rafa. Obrigado pelo convite. E foi um prazer participar. Obrigado, Adriano. Obrigado pelas palavras, por tudo. E eu agradeço de coração mesmo. E que Deus abençoe todos nós. E se Deus quiser, a gente se vê na final. Se Deus Amém. Quiser. Esperamos ver logo. Tá bom. Um abraço a todo mundo aí. Fica com Deus. Amém. Fica com Deus. Um abraço. Falou. Tchau, tchau, meu irmão. Que emoção, hein? Rapaz. Você chorou, Adriano? Ah, mas claro. Não minta pra mim. Não chorei, não. Só ficou vermelho só. É muito legal ver um jovem talentoso como ele. É corajoso. Eu não vou para os Estados Unidos. Vou vencer. Vou conseguir. E o cara foi lá e jeitinho dele. Vai ajeitando, ajeitando, ajeitando. Salva-vidas da final mundial. Salva-vidas do Globo Cup. Parabéns. E, ó... Daqui a pouco, se o Carlinho inventar de pra lá, eu tenho certeza que tá certo também. Também viu? Dá certo. É, o Carlinho tá aberto aí. O Carlinho até o jeito de andar é igual ao do Gaúcho. Ah, é tudo. A primeira vez que eu fui, que eu conheci o Carlinhos, o André Metzger me ligou e falou assim: você precisa dar carona pro salva-vida pra você levar pro evento. Você achou o Carlinhos? Eu falei, mas quem que é? Falou, o Carlinhos. Eu falei, não conheço. Ele falou, fica tranquilo, ele vai encontrar você no posto, na hora que você vê um cara igualzinho ao Gaúcho, ele. Rapaz, não tem outro. Parece. Boa, agora o Carlinhos também é bom na corda, hein? É, né? Treinador, lançador. De cavalo para arregaçar, bom demais. Mas foi muito legal ter o Gaúcho aqui. É, então você é fanático aí, né? Se você quiser, você é fã de alguém, já tô lançando esse negócio aqui agora, sem pedir autorização para nossas chefs. Vou quebrar seu galho, eu autorizo você. Não, já, você me autoriza. Mas se você quiser ver alguma pessoa, né? Alguma pessoa que é da PBR, você pode aí também dar dica, né? Oh, você não tem jeito de entrevistar o Zé Pereira, seja quem for, entendeu? Daí a gente manda, talvez a gente vai tentar entrar em contato e fazer entrevista com essa pessoa, que o fanático, porque quem manda nesse programa é você, fanático. Muito bem. Quem está nos assistindo agora, de dentro do hospital, mas está super bem, é o Denner Barbosa. Voltou a montar semana passada, um acidente, foi bem feio na hora de se ver, quebrou mandíbula maxilar, é isso? É, mandíbula em cima, é isso? Mandíbula em cima, maxilar embaixo. Quebrou os dois. Quebrou mandíbula maxilar e mais uma outra fratura. Foram três fraturas, mas está passando bem, teve que fazer a cirurgia, mas já está bem, 6 semanas parado. Isso, 6 semanas é nada, daqui a pouco ele está ali. Bom, gente, então, ó, José Vitor Leme vai facilitar um pouco a sua vida. Mas o ano que vem, companheiro Denner Barbosa, estando 100%, vai ser difícil a coisa. Ó, Luciano de Castro também está numa ascensão danada. Luciano de Castro, ano que vem, também vai dar trabalho. Esse ano também, mas o trem está feio. Agora, falando do evento de semana, quantos competidores? É isso que eu ia falar. Semana passada, não, vou falar de semana passada mesmo. Ah. É, você que já assistiu, se não assistiu, corre lá que tem o... Resenha que eu com o Guilherme Marques, a gente falando aí, o Guilherme fazendo aí o análise de tudo que aconteceu na semana. Mas a gente separou duas montarias
para a gente comentar aqui de novo, que o pessoal pediu. Quer ver a montaria da... E porque o José Vitor Leme ganhou 3 eventos consecutivos, né? É 7º evento da temporada, o recorde é 8 do Justin, então ele tá 2 para passar aí. Eu acho que. Quantos você ganhou no seu máximo? 6, eu acho. É, o Adriano acho que foi 6. Não, acho que no máximo 4, viu? Você acha que ganhou 6, Adriano? Não ganhou, não? Nosso assessor hoje está diferente. Tá. Bom, então nós separamos duas montarias especiais para hoje, porque foram duas montarias do 15-15. E o 15-15, como você sabe, os 15 melhores touros do ranking contra os 15 melhores competidores do ranking também. E aí faz o sorteio, quem vai para quem? Aí me pega Lucas Divino, que faz um 91 e lá vai fumaça. Vamos ver? Vamos ver a fumaça. Lucas Divino, ele, na minha opinião, ele já está em terceiro no ranking, porque ele está meio ponto atrás do Jazz, certo? No ranking mundial, ele está meio atrás do Jazz. Olha a montaria que o Lucas Divino, que está nos assistindo agora. Lucas, um abraço para você. A montaria que o Lucas fez... Lucas, um abraço para você. Vai. 15-15, vamos lá. 0-9 nesse formato. Stretch helps him change all that. Our first qualified ride of the day. Compliments of Divino's first qualified ride in the format. And we now have a target for the rest of the riders to come. That's a really good ride, too. Stretch has another outstanding day. 91 3/4. Worth every point. Big time rider score, 47 points. But he was perfect the entire ride, was never any kind of trouble. Great get off there, sticks the landing. Outstanding job. Comes into the weekend number 7 in the world, but remember, these bucking battles are extra points. Eu sei que você não gosta, mas ele é o cachorro. É uma simpatia esse cachorrão louco aí. Eu lembro do Rogério. Ele lembra, é o mesmo tipão do Rogério, sabe? Sempre sorridente, sempre dando atenção para todo mundo. Parabéns, Lucas Divino, né? Agora você deu. Eu troco os nomes dos dois. Lucas Teodoro e Lucas Divino. O meio ponto só atrás do Jess, então vamos falar que ele tá também já em terceiro, né? Junto com o Jess. Esse menino tá crescendo demais, crescendo na profissão. Tá cada dia montando melhor. Você viu que esse touro, o Stretch, rapaz, esse touro, ele é muito bom. Ele não teve chance, não teve chance. Foi total domínio do competidor, montou demais, como diz meu compadre Flávio Junqueira, sobrou peão. Sobrou peão. Estou de pé, deixa ele de pé. Ah, então podia ter feito um monte de coisa lá que não teria derrubado. Parabéns, Lucas Divino. Parabéns, Lucas Divino. Bom, falando ainda de 15-15, o sorteio nos proporcionou algo fantástico. Snoop Operator. Simplesmente o melhor touro do mundo em 2019. E já velho. Já velho. Veterano. O primeiro a parar nesse touro foi Guilherme Marques. Deus me livre. Em Billings, Montana, nesse foi Billings? Foi, ele me contou no resenha. Isso, Canhoto só parou nesse touro, só tinha parado até então uma vez. Que foi? José Vitor Leme. E o touro rodou na esquerda. Quando ele parou? A única vez na história... Que ele rodou na esquerda. Aí, o que o José Vitor Leme foi? Pegou no touro. E o que ele fez? Se preparou... Para direita. Para vir na direita. Ele não vem na esquerda. Ele só roda na direita. A única vez que ele rodou na esquerda foi José Vitor Leme. Aí... O que ele faz? Eu acho que o Snoop Operator, ele tava assim... Eu vou derrubar esse baixinho agora. Ele falou, ele parou na esquerda, eu vou derrubar ele na esquerda. Pula errado, hein? O boi falou assim, eu vou derrubar ele na esquerda agora e vocês vão ver o que ele fez. How big will it be? There's your eight! And for only the second time in his career, Smooth Operator is ridden by a left-handed rider. It just happens to be the second time he goes left with Lemmy on his back. 94 1/4. Worth every point. Great ride by Jose. Twice now I've seen that happen with that bull. Going left like that. Jose Vitor Leme, man. What? Say whatever you want. This is the best bull rider in the world. You know, we are witnessing a run for the ages, right? Last year was a battle for the ages, but Leme is turning into this
into a highlight reel that is really may never be rivaled. Yeah. Rapaz, tem que tirar o chapéu pro José Vitor Leme. Foi nítido o que eu falei, eu tava levantando de brincadeira, mas ele montou esperando o bandeira direito. Não, montou preparado. Preparado. Não esperando. É. Porque toda vez que você espera, você cai. Mas esse touro rodando independente, se é pra direita ou pra esquerda. Cara, esse touro é muito difícil. O pulo dele é muito alto. Ele levanta as patas dianteiras muito alto. Ele usa o corpo fazendo para ele embalar, ele chacoalha aquela cabeça. É muito intenso, é muito difícil. Não é fácil. Esse touro não é fácil na mão ou na contramão. Olha só, na mão dele, 94, lá vai. Maior nota da temporada, 94-25. Cacetada. E esse touro vai brigar com ele todo dia, viu? Esse touro vai vir para a esquerda toda vez com ele. Vai vir para a esquerda toda vez até ele ganhar. Agora, eu não queria montar mais nele, sabe por quê? Um touro bom desse. Você sabe que tá chegando cada vez mais perto do José Vitor, não cair dele, né? Não é que fala assim, é porque assim, um touro bom, Rafael, a chance de você parar nele toda vez é muito pequena. Então você parou uma, tá mais perto de cair. Parou duas, tá mais perto ainda. Parou três, aí a próxima você quase certeza. Cara, pra quem monta em touro, moço, é o trem mais querido do mundo. Eu tinha parado já três vezes, mostrou quantos lindos. Claro que nem compara com esse touro, mas assim, era super gostoso montar, esse touro é muito difícil montar. Eu rezava pra não pegar mais ele, porque eu tava mais próximo do tombo do que da parada, porque parada eu tinha três. E quais são as chances de você parar num grande touro como o Smurfo Pereira, três, quatro, cinco vezes seguido? Então essa é, como o locutor aí falou, é uma batalha épica, essa batalha José Vitor Leme com o Smurfo Pereira, é uma batalha que vai ficar pra eternidade, pra história. E ver... foram três, né? Três. Ele caiu uma vez rodando na direita, e parou duas. Parou duas rodando na esquerda. E o Smurfo Pereira, essa semana, tem um pega brabo também, viu? Tem. No 15-15, Jazz Lacuna. Vamos falar do Jazz. O Jazz montou muito bem o primeiro round. Primeiro evento que ele voltou. Primeiro evento que depois ele fez 85, não temos a montaria dele aqui. Na segunda noite ele foi lá, fez uma boa montaria também, porque um pouco acima do 85. Tava bem. Chegou no terceiro round, ele caiu. Certo? Aí ele foi pro short goal, mesmo com duas paradas, entrou pro short goal. Caiu de novo. Não saiu feliz, não. Claro, foi lá. Quero... Olha o jeito que ele saiu da arena, gente. Eu acho que ele volta agora com mais raiva ainda na segunda etapa. Tem gente que fala anti-esportivo, é isso que fala, né? É isso que fala, né? Quando acabou... acho que é isso aí, né? É. Assim, cara não sabe perder. Claro, tá certo, vai saber perder. Quem sabe perder, sabe quem é que sabe perder, Rafael? Quem sabe perder? Não sei. Não sabe. Perdedor. Só o perdedor sabe perder. É. Cara, você não pode aceitar de forma alguma. Ele vai lá saber que tinha câmera seguindo ele. É isso mesmo, joga pro chão, chuta. Fica bravo. Não xinga ninguém, Mas se tiver uma lata... né? Não pode nada ser nada vivo. Tiver um cachorrinho, me para. Mas ele quase acertou o capacete. É, mas não, foi sem querer. Agora, cara, ficou bravo, hein? Bravo. Isso é um ótimo sinal. Isso é um ótimo sinal quando o competidor volta montando bem. Ele tinha feito uma declaração que não ia deixar o José Vitor Leme levar por conta esse campeonato. Ele ia tentar, assim, apesar dos pontos estarem distantes, ele ia tentar, assim, apertar o José Vitor Leme. Não conseguiu, mas ainda tem muita água para rolar embaixo da ponte. Vamos ver se o Smurfo Pereira vai rodar na esquerda ou na direita com ele essa semana, que tem etapa que você pode acompanhar pelo Red Pass. Olha o ranking, como é que tá agora. José Vitor Leme, 1.310 pontos em segundo, João Ricardo Vieira. Agora, olha ali, ó, o Jazz, ele tá apenas meio ponto na frente do Lucas Divino. Kaique Pacheco vem um pouco mais atrás. Não, ali. E o Kaique vem também pertinho, tá na cola, pertinho, tá. 5 pontos atrás. É. Daylan Swearinger, que foi bem também a semana. Depois já cai mais um 5. Aí o Denner agora vai ficar parado. Cooper Davis em nono e o décimo colocado, Melancia, como você diz. Melancia. Né? Mas eu falo Melancia. É, não tem problema. Ô, Rafael, ó, eu quero acabar na hora hoje. Então, calma. Vamos ver o Torinho? Vamos ver Torinho. Vocês querem ver Torinho? Então, é o seguinte, vamos lá, vamos subir para ver os Torinhos agora. Antes de chamar os Torinhos, tivemos o aniversário do nosso fanático, o Narciso, foi no dia 3. Uhul! Nós cantamos parabéns pra ele, mas nós não mostramos a festa de aniversário do Narciso. Porque no dia do aniversário, estava tendo a festa, não tinha como tirar foto. Na semana seguinte, nós tivemos o programa que teve um outro aniversariante que nós mostramos a festa dele. Então hoje vamos mostrar do Narciso.
olha só as fotos do aniversário do Narciso. Ele fizeram uma camiseta nossa, Adriano, eu e você na camiseta. Sou fanático pro Biar, você viu? Sou, olha lá, olha só o bolo do aniversário. E o primeiro pedaço foi pro Vitinho. Foi pro Vitinho, rapaz. Esse moleque é foda. Esse é o nosso querido Narciso. Então, mais um beijão para você, Narciso, nosso fanático PBR número 1. Se você, em todo o Brasil, se você tem um touro diferente, quer mostrar ele pra gente para concorrer a um kit. Aliás, o kit fanático, vamos mandar um kit pro Narciso. Vai, né? vai mandar. Ô, Pedro! Você que manda. Não, eu já falei semana passada, retrasada. Ah, sim, não. Você falou do menino da semana passada, o Vinícius, agora o Narciso. Não, o Narciso já tinha mandado. Ah, já? Então, tá bom. Marca aí, Narciso, kit fanático, Narciso. Bom, pode cobrar. Tá bom? O Pedro, sei lá quem tá assistindo, porque o Jorge hoje não tá de férias, né? É, bom... Ô, Jorge, você tá assistindo, não? Eu tenho certeza que você tá assistindo, só não tá trabalhando, bom, né? Mas tá assistindo. Vamos falar dos tourinhos. Se você tem um tourinho diferente, o número tá aí na sua tela para você mandar pelo WhatsApp da PBR. Não é para ficar com mensagem de pedindo isso, aquilo outro. Manda só o seu tourinho. O telefone é 17-981-14-80-44. Tá aí o número, fechou? Fechou. Vamos pros tourinhos, Adriano? Não, eu tô doido, é a hora que eu mais quero ver, você não mostra. O Adriano fica comigo, deixa eu ver como é que tá o primeiro vídeo. Senhoras e senhores de todo o Brasil, agora é a hora dos tourinhos fanático PBR. Largou. Touro número 1. Touro esquisito da companhia 2S do Sandro de Manacapuru, no Amazonas. Senhor da glória. Esse é o touro que eu queria mostrar, porque veio de longe, Adriano. Então, nossos amigos Manauara, que estão lá nos assistindo. Aliás, não só Manauara, todo o Amazonas. É Manauara que nasceu em Manaus. Ah, é? É. Manauara? Rapaz, e bom touro, hein? Ó. Muito bom, touro. Como é que tá? Ô, Caboclo, você aí de Manacapuru? Manacapuru. Pestor chegar aqui, fala pra nós quantos aviões, quantos barcos, quantas chalana que ele tem, trem, bicicleta, tem que fazer pra chegar aqui em São Paulo. Bom tourinho dele, né? Ótimo tourinho. Olha só, o outro lado do corvo, né, que tá acima do Rio Amazonas. E o pessoal tá. É, o Amazonas divide ali. Então, não sei onde é que é a cidade dele. Não. Pode estar para cá, mas é. Mas lá, é o outro lado do mundo. Vamos lá. Próximo touro, vamos ver. O touro Showtime da Companhia Faroeste de Paraisópolis. Ó, os nossos vizinhos aqui da região serrana, aqui do sul de Minas, estão mandando bastante, hein? Vai lá. Gostei do touro, hein? Sim, o Faroeste. 5 anos, o tourinho. Tá pronto já. Tá pronto. Tá pronto? É, tinha que ter o peão, tinha que ter aguentado, ficado um pouquinho a mais. Né? Naquela primeira saída. É, rouba muito, né? Quando ele dá o primeiro pulo, quando ele vai crescer. Vamos falar agora. Se tiver ver a cara também, nós vamos falar. Vamos falar na linguagem. Ficar peão pulando fora de touro para valorizar. Não, não adianta nada. Você vai ver. Na verdade, desvaloriza. Porque quando o touro vai dar o pulão, o competidor sai, o touro já. Aí já. Não, então, deixa lá. Vamos lá. Terceiro touro. É o Android, lá em Paraisópolis, a Faroeste novo. Esse é o mais novo, 4 anos. Bom, boizinho, velho. Bom, boizinho. Ele tropeçou, olha lá, ele tropeçou, ou não? Ó, esse é um bom touro, mas lembra o que nós falamos? Olha aí, né? Falei. Não, um bom touro. Mas lembra que nós falamos um touro diferente. Nós estamos procurando touros diferentes. Esse é um bom touro? Claro. Todos os 3 touros que pularam até agora são bons. Mas não apareceu nenhum diferente ainda. Então, estamos falando, se você tem um touro diferente, porque nós vamos passar. Mas, por exemplo, se tiver 30 tourinhos desse aí, talvez o teu touro vai ficar de fora. É. Então, manda porque um 10 touros vão estar na final, e aí o fanático vai votar no melhor touro, o touro fanático 2020, certo? Beleza. Esse vai ser lá pro final do ano. Mais um touro. Mais um, vamos lá. Esse aí é o Papilon, 2 anos e meio, Adriano. Você Companhia sabe? Gaivota de Pilar do Sul, terra do Silvano Alves. É, você colocou o nome aí, tem gente que não sabe o que é isso, né? Papilon é um filme muito ajeitado. Quem nunca assistiu, assiste lá a História Verídica. Muito bom, Papilon. Muito, muito bom. Então, e o boi? Faz de novo pra você ver. Você ficou pensando. Olha lá. É um bom touro. É um bom touro. Ele vai, por enquanto, ele ainda tá crescendo, tá ficando. Tá aprendendo. Corpão. Você viu que ele dá uns 2, 3 pulos. Depois entra rodando, mas vai ser um ótimo touro de rodeio isso aí. Muito bem. Vamos ver o quinto touro de hoje. Companhia Rodeio Porto de Paraisópolis. Mais um para. Olha! Deu uma pancada ali, Adriano. Bem 10 esse touro aí. Ó. É, bem tem. Mas esse bem tem. Filho, esse bem tem já o bem tem que já apareceu nos vídeos aí há um ano atrás. Será que? Será? Eu já tinha visto esse touro por lá. Bem bom touro, viu? Bom, né? Bem bom. Você já é touro de rodeio já, né? Já, esse já. Olha lá, bem bom touro. Tá, mas pode ser touro que tá claro, pulando em rodeio? Claro, pode. Que pode, seja diferente, né? Claro, isso pode acontecer. Claro, claro, claro. Mais um.
Esse aí já vou pegar tá, pelo jeito. Apiacas no Mato Grosso, autor BBB. Bom touro. Bom touro e bom competidor, hein, Adriano? Muito bom. Menino tem garra, hein? Manda pra nós que é o nome desse menininho, hein? Você gostou do menino? Gostei dos dois. Bom touro, volta lá. Vamos ver. Não. BBB da companhia de rodeio G4 de Apiacas do Mato Grosso. Só o nome que é horrível, né? BBB não é aquele programa ruim que passa na televisão, é, né? Acho que é, o nome é muito ruim, mas o touro é muito bom, competidor também. Não, BBB é baita boi bom. Ah, baita boi bom. Né? baita boi bom. Mas e o menino bom, né? Menino muito bom, competidor. Bom touro, mas aí já é touro que já tá pronto, né? É um bom touro, gente, mas não é diferente. Até agora eu não vi nada diferente. Né? Diferente mesmo, ó. Ponta cabeça. Diferente, ó. Ansioso. De quem eu fiquei impressionado, não vi o nome aqui, ó. Ansioso. Da companhia G4. Rapaz, gostei desse bezerro. Olha lá. Gostei desse bezerro. Bem bom, boizinho. Tem... Aí, mais uma vez, o competidor deve ficar em cima pra ver o que ele ia aprontar. Tá vendo que o competidor aí. Ô, vaqueirinho, tenta mais, viu? Pelo amor de Deus. Moleza, danada. Você não caiu, sortou do boi. Você ficou com medo, né? Mas bezerro é bom, viu? Bem bom, bom. Gostei. É o mais diferente, tá? Agora ele aí. De hoje, então, esse é o melhor. Por enquanto. Então vai. Tem mais? Tem mais um. Vamos lá? É no robô do nosso amigo, da companhia Saturno, Marcelo Marcos. Muito bom, Lago. Olha a linhagem dele, ele é Van Damme, com camarote da WS, que é do Lucinho, e o Mago da Fortaleza. Você lembra do Mago, já pulou com a gente. Claro, né? Claro. Rapaz. Ó, eu gosto de ver no robô, Adriano. Muito bom, Zé. Muito bom, Zé. De quem que é, Marcelo e Marcos? Marquinhos, tá certo com a gente. Ah, Marquinhos, ele tava com a missão passada. É. O Marquinhos, mais um de 17 aí. Ele vai saber da história, mas não é mais. Eu só tô... Depois eu conto aqui pra você. Tá bom. Mas, ó, Marquinhos, você tá com a missão errada, touro... armada aí. Bom, a companhia Saturno não levou ainda nos Jovens Touros. Esse touro, aliás, já levou vários touros, mas não, esse não. Esse ô, Marquinhos, pode levar, viu? Acho que ele dá 17 lá. Dá. Você sabe a história, né? Brincadeira. Muito bem, então tá aqui, já deu. Já estamos aqui com o tempo já ultrapassando. Eu quero mais uma vez agradecer ao salva-vidas Lucas Teodoro, o grande gauchinho, pela participação hoje aqui com a gente. Né? Tá fazendo um trabalho fantástico lá nos Estados Unidos. É um programa sensacional. A você que é o nosso fanático aí, que tem touro por todo o Brasil, deixa eu ver se tem mensagem aqui rapidinho antes de finalizar. Bom. Vamos lá, ó, tem a Gaúcho aqui, quem tá mandando aqui? Gaúcho. O Éder de Souza, Gaúcho, velho, meu amigo das antigas, abraço do Edinho de São José do Rio Pardo. O Edinho, mas não é tão antigo assim, só tem 32 anos, filho, antigo sou eu, é, Rafael. Eu não, eu sou novão. Claro. O Adilson Martins, abraço para vocês, então para nós. Muito obrigado. Quem abraço daqui? Renato Garcia, Adriano Moraes, Renatinho, salva-vidas aqui de Sapucaí Mirim. Oh, é, vale mais, um abraço para você, meu querido. Abração para você, quem mais tá aqui? Matheus Batista, Gaúchinho, olha, tem bastante, olha como tinha fã do Gaúchinho aqui, ó. Tem bastante, tem mais gente aqui, cadê? Olha lá, Renato, Bruno Garcia, e o Pezão, o que o Pezão falou aqui? Boa noite. Boa noite. Fala alguma coisa mais engraçada, Pezão. Palhaço, né, Pezão? Beijo pra você, meu querido. Muito bem. Pessoal, quero agradecer a participação de todos vocês, não esqueça, se você tem algum tourinho diferente, quer mostrar ele pra gente, o número tá na tela aqui, ó. É, manda por WhatsApp, manda até terça, quarta-feira. Pode mandar todo dia, mas a gente só vai conseguir selecionar. Essa semana vem muito, viu? Passou de 50 tourinhos semana, não deu para separar, o tempo corrido. Mas tá aí o telefone, você manda pra gente que a gente vai botar os melhores aqui. No final do ano, 10 serão selecionados pela equipe. Não, pelo Adriano, eu não vou fazer parpite. 10 touros selecionados pelo Adriano, e daí os fanáticos vão votar, vai ter uma votação pela internet, e o melhor touro, o touro fanático 2020, vai ganhar um kit fanático que vamos ser entregue para vocês. Certo, Adriano? Certo, e também a gente pode ver alguma coisa depois lá no Jovem Touro, cara. Vamos ver aí no decorrer da carruagem como é que vamos fazer o trem, tá bom? É, e outra coisa, que você pode... Vamos, tem alguma negociação que já aconteceu? Você está sabendo algum? Não tô sabendo nada, mas ó... Eu quero fofoca, se alguém tiver pode mandar para mim no inbox. Alguém vendeu porque alguém viu aqui, achou que fosse um negócio, ele ligou para falar para nós. Não precisa pagar comissão, não. Não é comissão, né? É, não é comissão, é só para a gente estar sabendo. É, eu sou leiloeiro rural, credenciado, mas isso aqui não é um leilão, tá? Ó, mas tem uns par de portão aí, viu? Muito. Não, desses touros que pularam aí, eu acho que todos eles podem pular e rodar sim. Bastante foi bom. É isso aí. Então, obrigado a todo mundo. Obrigado. Deixa eu dar tchau por isso. Tchau. Tchau. Tchau, eu também. Tchau. Vamos fechar com as imagens de Lucas Teodoro Gauchinho nos Estados Unidos. E até semana que vem, mais um Fanático PBR. Group, please welcome the talent from Brazil, Mr. Lucas Teodoro.